Fala meu goleiro, fala minha goleira, Luan Poli na área, bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E hoje vamos falar um pouquinho do principal equipamento de todo goleiro. Então galerinha, eu acho que o principal equipamento de todo goleiro é a luva, né? Todo goleiro tem que ter uma luva de qualidade, uma luva boa que se adapte bem ao clima, ao estádio, ao tipo de grama, ao tipo de jogo que você está fazendo. Então eu tenho aqui alguns modelos de campo, obviamente, né? Porque é o que eu faço. Mas enfim, a Allsport, que é a marca que me patrocina, também tem alguns modelos para campo sintético, para outros tipos de gramado, alguns tipos mais intermediários de luva, mais baratos também. Essa aqui é a linha profissional deles, que vem para o Brasil, não é tudo que vem para o Brasil também. Então eu vou mostrar alguns modelos para vocês e principalmente aquilo que eu gosto, aquilo que eu me adapto, aquilo que eu gosto de usar para desempenhar um bom jogo. Primeiro modelo então, essa aqui é a Aquasoft, aquela que é especialmente para campo molhado, né? Tá até no pacote ainda. Ela tem um corte negativo, onde ela se adapta muito bem à mão. Tem a zona de rebote, a zona de soco aqui, né? Que aonde ela não machuca quando vai dar um soco numa bola, se a bola for um pouco mais pesada, enfim. Tem esse impacto e não dá esse tranco forte para não machucar a mão. O fechamento dela é o fechamento tradicional, onde tem o velcro com o elástico. Então é o fechamento tradicional, enfim, que a maioria das luvas tem. Eu particularmente prefiro esse fechamento tradicional, ele fica mais firme na mão. E a palma dispensa comentários, né? É ideal para campo molhado, campo chuvoso. Quanto mais encharcado, melhor. Não adianta se tiver um campo úmido e tal. Ela vai sim ter uma boa aderência na bola, mas essa palma aqui é especialmente para campo encharcado, para campo um tempo muito chuvoso, que vai, quanto mais molhado, mais aderência, mais gripe ela vai ter na bola. É um modelo que eu gosto bastante. Ela tem um formato mais robusto na mão, não é tão fina. É um modelo bem legal aí para quem, enfim, no seu estado, no seu município chove bastante, é um modelo bem legal para ser usado. Aquasoft, top. Essa aqui é o modelo mais tradicional aqui no Brasil, né? Que a gente vê a maioria dos goleiros usando. Absolute Grip, a cor é fantástica também. Ela tem um fechamento um pouquinho diferente da Aquasoft. É um fechamento que abre para os dois lados, o velcro dela. Tem esse primeiro fechamento e logo em seguida esse aqui. Ela fica bem firme na mão também. Tem a área de rebote, um pouco mais estofada que a própria Aquasoft. Então não vai doer a mão na hora do soco, não vai machucar. O design dela, o corte é o half cut também. Ela fica mais justinha na mão. Inclusive esse aqui é o modelo 10,5. Eu normalmente uso o 10. Eu pedi um modelo 10,5 porque ela fica bem justinha na mão mesmo. E eu gosto de a luva um pouquinho mais robusta na mão, então eu gosto bastante desse modelo. É um modelo ideal para campo seco, campo molhado, como aqui no Brasil a gente costuma, os estádios eles costumam molhar sempre antes de jogo, então ela não vai te deixar na mão. A palma excelente para tanto com tempo muito seco, como é aqui em Goiânia, quanto para um campo úmido, campo até um pouco mais molhado. Ela vai dar um grip excelente na bola também. Bem legal essa aqui também. Ela fica mais justinha na mão, o corte dela mais firmezinho. Um pouco mais fina na mão também. Então isso, para quem gosta de luva fina, luva um pouco mais justinha, mais compacta. Essa aqui é o modelo ideal. Absolute Grip. Top. O Sport é foda, né? Opa! Cara, esse modelo aqui, eu vou te falar que é o meu xodó. É o modelo que eu mais gosto de usar. A cor fantástica, fantástica, fantástica.
A palma é uma palma Absolute Grip também, é o mesmo dessa aqui, dessa verdinha. É, ela fica um pouco mais robusta na mão, que é o que eu gosto, que eu particularmente prefiro. Ela fica um pouco mais cheia, um pouco mais robusto. Para mim, ela dá uma aderência melhor na luva, na bola. É, tu consegue... Enfim, tu sente mesmo a luva na mão, sabe? Essa aqui, ela fica um pouco mais slim, um pouco mais fechadinha. Mas, enfim, é questão de gosto isso, né? Eu prefiro, assim, uma luva mais robusta. É, Palm Absolute Grip, excelente para campo seco, campo molhado. É, design top, top, top. Fechamento dela em velcro tradicional. É, fechamento tradicional, né? Ela tem uns detalhes aqui em elástico. É, aqui não é elástico, é um neoprene, que não deixa tão calor, tão quente. Não aperta muito aqui. Tem luva que a gente coloca e fecha o velcro. Ela fica muito apertada na mão. Não é o caso dessa, porque tem esse neoprene que dá uma diminuída. Mas fica muito, muito confortável e... uma segurança, ela te passa uma segurança também absurda. Tem a área de rebote de bola, de soco na bola, não vai te machucar. É um pouquinho mais grossinha também. Então, tem o corte half cut, que é um pouco mais justo na mão, mas também ela te dá um conforto maior. Ela fica um pouco mais robusta na mão, como eu falei anteriormente, que um pouco maior também, né? E a mesma história dessa. Eu normalmente uso o número 10. Pedia número 10,5 para justamente, tipo, quando eu coloco ela fica justíssima. Com o decorrer dos treinos, dos jogos, ela vai laceando, ela vai expandindo um pouquinho mais, né? Mas não também ficando uma coisa absurdamente de grande. Então eu particularmente achei top, top, fantástica essa luva. Um dos modelos mais bonitos que o Sport já desenvolveu também. E essa aqui é a sensacional, top de linha deles, a Super Grip Mais. Rapaziada, quem tem a oportunidade, quem tem a condição de comprar essa luva, eu indico muito, porque é sensacional, sensacional. A palma dela é um absurdo. Não tô aqui rasgando elogios não, porque, enfim, porque a Sport me patrocina, não. Foi uma das melhores luvas que eu já usei. Essa área dela aqui, a primeiro momento tu vê, pô, mas isso aí vai deslizar na luva. Muito pelo contrário. A aderência que dá, esse preto aqui, eu acho que até é látex, é absurda, absurda, absurda. Tanto que a maioria dos goleiros europeus usam essa luva, né? Rapidamente aqui, o Edu Mendy do Chelsea é um... Dos que sempre estão usando essa luva. A área de rebote é um pouquinho mais robusta. Parece que tem até uma plaquinha, um tecido diferente do resto da luva. A plaquinha que de borracha, aparentemente, que te dá uma segurança num soco bem melhor. O velcro dela é parecido com o da Absolute Grip, mas ainda tem um push aqui, aonde te auxilia na hora de colocar a luva, porque ela é um pouquinho mais justa ainda, faz o desenho certinho da mão, até um pouquinho difícil de colocar. Aí puxando aqui, tu não vai colocar o teu dedo no velcro e não vai arranhar ela, não vai começar a rasgar ela aqui no próprio velcro dela. Fechamento igualzinho da Absolute Grip, dá um conforto absurdo. E, cara, além de tudo é uma luva linda, né? Uma luva linda. O Sport realmente se sobressaiu nesse modelo, que é o top de linha deles. É um modelo fantástico e infelizmente não estou podendo usar, né? Porque é uma cor um pouquinho esverdeada, que acaba puxando para o nosso rival aqui da cidade. Mas enfim, eles já estão providenciando outras cores. Em novembro aí vai ter novidades. Então, cara, eu indico muito essa luva. Essa luva é fenomenal. Inclusive, atrás do estojinho das luvas, tem aqui a qualificação, se é boa para campo seco, campo úmido, campo molhado, enfim, a aderência dela na bola. Tem todo o visorzinho aqui que tu consegue identificar em níveis, né, do 1 ao 5.
Ah, não posso esquecer, né? Muita gente falou no meu vídeo passado que eu esqueci de falar o que fazer quando compro uma luva nova, porque ela vem com aquele pozinho, enfim, que não dá muita aderência na luva, né? Eu, particularmente, eu gosto de treinar, eu gosto de tirar ela do pacote e levar para o treino. Eu passo uma toalhinha úmida só para tirar o excesso mesmo. E com o decorrer dos treinos, ela vai saindo e principalmente lavando, que é o essencial, né? É lavar, fazer a lavagem dela para ela ativar mesmo esse grip que ela tem. Enfim, seja nessa luva, nessa, qualquer luva, ela vai vir com aquele pozinho. Então, é até para preservar a luva durante a armazenagem, enfim. O ideal mesmo é lavar. Eu, particularmente, não gosto de lavar. Eu pego direto do pacote e passo no máximo um pano úmido para ir treinar, que daí ela com o tempo, com o contato dela na bola, ela vai saindo, ela vai, naturalmente ela vai saindo. Em seguida, óbvio, fazendo a lavagem. Então, o meu conselho, enfim, eu acho que é muito particular de cada um, né? Eu gosto de seguir assim, principalmente, obviamente, não levando uma luva nova para o jogo, tirando direto do pacote, já jogando com ela, porque o risco é grande. A maioria dos estádios, dos campos, são todos molhados antes de jogos e acaba ficando muito lisa, realmente. Eu gosto de treinar uma, duas vezes com a luva, primeiro ainda, antes de levar para um jogo. Então é isso, rapaziada. Um pouquinho das luvas da Allsport, a marca que me patrocina, particularmente uma das melhores marcas do mundo. Eles têm modelos intermediários, modelos mais baratos, que a qualidade infinitamente superior aos que tem no mercado aí, então eu aconselho muito. Entra no site deles aí, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Valeu! E claro, né, sempre lembrando a vocês, deixa seu comentário aqui, como é que você faz, como é que é seu preparativo com as suas luvas novas. Enfim, eu vou estar sempre interagindo com vocês, conversando. A gente vai trocando uma ideia bacana, valeu? Então se inscreve no canal, ativa sempre as notificações para não perder nada. E vamos embora, vem comigo que tem muita coisa legal para a gente fazer ainda e para a gente explorar. Valeu? Tamo junto!